galera! Gente, hoje eu vou decidir fazer, cara. Eu decidi falar sobre aquela sombra no beco, né? A gente vai ter um gameplay aqui top, né? Que eu vou sobreviver até o final. Sozinho novamente, né, cara? Só eu aqui e o ar perfeito para fotossíntese. Não se esqueça de usar meu código como apoiador aí, né? Se você quer me apoiar mesmo, realmente, que é inscrito do canal real, você é inscrito verdadeiro mesmo aqui do canal, você tem que usar meu código lá. Mesmo que você não esteja comprando Robux agora, por enquanto, tudo mais. Mas quando você for comprar alguma coisa assim, você coloca meu código lá, cara. Não tem essa preguiça, tá na descrição aí. Não tá na descrição nada. Você só chega lá pra comprar, você coloca meu código e já era, tá bom? Na descrição tá o grupo onde você pode comprar a camisa do frangão, cara. Que tem, nossa, só camisa top. Eu não vi escrito ainda usando. Eu quero ver em vários inscritos usando, velho. Vai ser muito top quando encontrar. E com certeza vou mandar salve em vídeo, beleza? Então, é isso, gente. Bom, e esse vídeo, né, gente? Hoje, novamente, eu vou falar aqui pra vocês. Hoje é dia de porco. Vou estar falando a respeito sobre aquela sombra e tudo mais. Se é, sei lá, coisa ruim, se vai acontecer tragédia, se alguém tava observando. Eu acho, gente, vai ser alguma coisa bem importante. Ou talvez seja apenas uma tragédia que vai acontecer. Pensa para só pra pensar. Quando a gente acaba indo até o beco, a Zizi vai junto. O Pony, ele fica pra trás e fala, fique seguro, né? E isso que chama muita atenção, cara. Por que que a Zizi foi tudo mais junto comigo, entendeu? Isso é meio estranho. Ou isso era uma armadilha, onde um monte de monstro vai chegar, vai cercar a gente no beco ali, cara. E vai ser só ataque, só pra todo lado. A Zizi vai ser capturada, vai virar bicho ou alguma coisa assim pra me salvar. Ou... gente, passou tanta coisa na minha cabeça. Se o criador tivesse colocado alguma coisa assim, que a gente fosse ficar em perigo ali no beco, que o beco é fácil pra cercar, né? Um monte de bicho, por exemplo, cercar nós no beco ali. Se fizesse isso e do nada aparecesse a coelha, velho. A coelha tivesse viva ainda. E do nada ela surgisse ali pra salvar. Velho, isso seria incrível, mano. Se isso acontecesse, eu daria parabéns ao criador aí, cara. Seria uma cena top, né? Ó, não se esqueça de deixar seu like. Ainda esse ano a gente consegue pegar 500 mil inscritos. Tranquilo, cara, tá crescendo muito rápido o canal. Vocês estão compartilhando muito. Compartilha aí pra geral, cara. Quem pudesse compartilhar o vídeo aí, né, pra alguém, compartilha, mano, que vai ajudar muito, tá bom? É só loucura que é louco, entendeu? Vamos lá, gente, começa aqui a fuga primeiro, né? Eu fiz uma busca completa, eu procurei por tudo. Todo lugar eu já tava procurando. Ô, oh, tá aí. Quem tá aí? Eu bati nas portas aqui perguntando quem tava lá dentro. Até chegar na conclusão que, cara, tem muita coisa acontecendo. Muita coisa mesmo. Tipo, na parte ali embaixo onde você usa a bomba, tem uma carta. Ó, a tábua no chão, cara. Primeira vez que eu vejo ela no chão. Eu já vou subir lá pra colocar ela já, né? Só por garantia. Pra eu não ter que ficar pegando extintor, apagando lá. E depois subindo aqui e colocar a tábua. Depois pegando extintor de novo e vindo aí. Não. Vai ser só colocar a tábua aqui, já era. Colocando a tábua, a gente desce. Ó, o ratão já tá vindo já, o ratão. Tá doido, ele quer me morder eu, ó. Ele deve estar ali embaixo. Eu vou ter que tomar cuidado aqui na hora de entrar aqui dentro, gente. Teria que ser rápido também, né? Deixa eu pegar a chave dourada logo de uma vez. Que a chave dourada é sempre a última coisa que eu faço. E isso acaba atrapalhando muito, né? Ele deve estar subindo por aqui, ó. Quer ver, ó? Ó lá, tá subindo ali já, ó. Ó o ratão vindo. Ó o ratão vindo. Coisa mais linda do mundo, ó. Vamos vazar, vamos vazar. Vamos lá direto já usar essa chave aqui. E dar pro Pony, né, a cenoura pra ele fazer isso aí. E, gente, na carta que se encontra ali, diz o seguinte, ó. É, pobre George fugiu, desapareceu, na verdade. Desapareceu logo depois que minha família agiu. Então eu fico pensando, cara, será que foi realmente a Batatinha lá, a filha do Batata que escreveu aquilo, entendeu? É um pouquinho estranho, né? Se for pra pensar, cara, eu quero que vocês comentem o que vocês acham, tá bom? O que vocês acham da teoria, o que vocês acham que pode ser. Velho, o cofre tá lá embaixo, mas eu subi aqui só pra checar, tá? O que vocês acham que pode ser, se foi a Batatinha mesmo, a filha do Batata que fez isso, entendeu? Porque é bem estranho, cara. É algo que, sei lá, não tem como dizer com certeza, né? Nossa, tá vindo ali, ó. Eu vou ter que dar uma fugida aqui. Deixa eu pegar logo o cartão, o outro cartão lá. O azul que tava aqui, né? Vou pegar ele logo aqui pra ficar mais fácil. Eu deixei o cofre aberto. Então tá bem fácil só chegar, pegar a cenoura e entregar pro Pony, né? E sabe o que eu vou fazer? Nossa, eu ia morrer, é claro, né? Vamos correr lá agora direto, gente. Que eu vou direto levar, pegar o cartão e usar lá. Então aí, pra pensar assim, cara. Se realmente foi uma criança que escreveu ali, sei lá. Que ela falou, minha família... Se realmente foi... Ou... Tem uma coisa também, né? Pode ser a Batata que escreveu aquilo, gente. A mulher do Batata. Ou seja, a esposa do Mr. P. Então é bem estranho, né? Que a esposa do Mr. P tenha escrevido isso. Pobre George. Pode ser que ela esteja procurando ele. Por isso tava a imagem dela lá. Se é a esposa dele ali ou não, não faço ideia. Nossa, eu vou morrer. Não, não morri. Caraca, que sorte. Nó. Não, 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 meu Deus do céu, como eu sobrevivi?
Como que eu sobrevivi a isso, cara? Mas ali no beco, gente, eu tenho praticamente certeza, é sério, eu tenho praticamente certeza de que seja o George, entendeu? Que ele tinha desaparecido e do nada ele resolveu aparecer ali, entendeu? Ele estava ali o tempo todo escondido. Imagina só se foi isso, cara. Se foi isso, gente, vai ser uma grande surpresa. Ninguém tá esperando por isso, a não ser eu, né? Tô esperando muito por isso. Então é algo que, cara, se for realmente, eu vou ficar aí, meu Deus. Como assim, velho? O George tá vivo, velho? O George, o porco. Vamos estourar aqui, ó. Hoje eu tô assim, ó. Tô causando discórdia. Vamos tentar pegar isso aqui e sair fora. Sai fora. Sai fora. Uou, peraí. Meu Deus! E se eu enroscasse ali, gente, eu morria. Eu tinha certeza disso. Esse bicho não sai do meu pé, velho. Vem pra cá, então. Isso, abre essa porta e eu vou vir por aqui. É, não resolveu nada, né, gente? Que ele continua na minha cola do mesmo jeito. Nada foi resolvido. Mas eu vou apagar o fogo lá em cima já. E só precisarei da cenoura pra ele, né? Então eu vou dar a volta por aqui, ó. Só pra despistar mesmo. Enrosca aí no lixeiro, vai. Enrosca no lixeiro aí, né, alguma coisa. Enroscou um pouquinho ali, mas não foi muita coisa, não. Eu tenho certeza já que o George alguma coisa vai acontecer de ruim, né? Com certeza alguma coisa pode acontecer de ruim pra essa hora ficar um pouco mais terrível, assustadora, né? Mas acho que não. Vamos pegar logo isso aqui, ó. Pronto. Eu não pulei daqui ainda pra saber se morre ou não, gente, tá? Eu acho que não. Ou talvez sim. Então não vou arriscar, porque tá muito óbvio, né? Ali pra pular. Tá um pouco óbvio demais, né? Deixa eu ver se o bicho já tá aqui já, ó. Não. Ele bugou em algum lugar, gente. Será que ele bugou no lixeiro mesmo, realmente? Eu já vou usar isso aqui lá, né? Nossa, velho. Que bicho chato. Olha isso. Olha isso. Com sei lá, um espeto. Ele quer me espetar com isso aí, velho. Socorro, alguém me ajuda aqui, velho. Alguém me ajuda aqui que eu tô precisando de ajuda. Fechar aqui, vamos subir lá, pegar a cenoura correndo. Não, na verdade ela tá embaixo, né? Mas eu vou despistar esse bicho. Sobe aí. Isso, sobe mesmo. Agora eu consigo pegar, gente, com a velocidade que eu usar aqui, ó. Pronto, consegui. Agora eu vou vir por aqui. E já vai ser a última coisa que eu preciso pra fugir. Eu não sei por onde que é. É, vou ter que ir por ali, gente. Quero ou não, vou ter que ir por ali. Pelo beco seria mais rápido pra chegar até lá, né? Mas eu vim por aqui que vai ser rápido também, do mesmo jeito. Eu vou conseguir fugir e mostrar pra vocês a sombra. A sombra, pelo formato, gente. Ó, tem que olhar pelo formato, tá bom? Olhando pelo formato, não bate, né, com o que a gente espera. Fica vendo, ó. Vamos fazer uma pequena observação agora. Uma pequena não, muita observação. Porque precisa realmente, ó. Olha eu andando ali, ó. Que coisa mais linda. Ah, beleza. Aí vocês já viram a tradução. Pra quem não viu o vídeo traduzido, ele fala tudo sobre isso aí, ó. Eu sou um policia. Eu era um policial, né? Um oficial da polícia. Procurando por uma pessoa. E ele queria, o coisa queria ser, sei lá o que, como o pai dele, igual o pai dele. Não sei o que era o nome lá da profissão. E a Zizi, no caso, ela falou o que era, que ela tava fazendo, mas não lembro muito bem. Entendeu? É irmãzinha dela, alguma coisa assim. Pratica esgrima, eu acho, alguma coisa assim. Sim. E ali, gente, quando ele vira a câmera, você vê uma sombra ali, ó. É cabeça oval, né? Formato oval. Parece tipo uma pessoa mesmo, ó. Tem uma ombrinha ali, ó. Já mostra bem antes deles perceber, já tinha alguém ali, entendeu? Eu vou aproximar um pouco isso aí pra vocês verem. Mas é meio, sei lá, assim que eles virar, entendeu? Vocês vão ver ele bem de perto depois que a cena acabar. Tá bom, ó. Aí virou pra lá e isso se esconde, ó. Faz um barulho. Ó lá, ó. Ó, sumiu, entendeu? Tá ali no lixeiro escondido só observando. Pode ser que seja o George, pode ser que seja o monstro. Que seja apenas fazendo um, sei lá. Imagina só se a gente vai, ó. Quem às vezes vai comigo ali agora... O que acontece, ó, pode ser que os bichos do nada cercam a gente, ou seja, alguém desse esconderijo aí que tá escondido ali, né? Não sei, entendeu? Se o George desapareceu e tudo mais. E, galera, outra coisa que eu quero falar pra vocês. Tem os papéis que eu traduzi, fora do que diz sobre o George. É basicamente assim, o Mr. P, ele meio que pagou, né? Ele meio que investiu em algo pra descobrir a cura de algo, entendeu? O Mr. P fez isso. Então é bem estranho, né, nessas empresas aí, desses prédios que a gente tava fugindo, sabe? Lá tinha umas cartas lá que mostrava isso. Tem outra que diz assim, ó. Que o hospital, ele tinha algo que eles precisavam. Parte do hospital, no capítulo do hospital, eles vão... Eu posso fazer detalhadamente depois, tá? Eu tenho um desfecho certinho pra isso depois. E lá no hospital, eles foram buscar algo. Eu tenho que investigar bem o que seria isso que eles foram buscar lá. Que lá tinha algo que eles precisavam, entendeu? Algo que eles realmente precisavam pra conseguir fazer esse negócio da cura e tudo mais, entendeu? É bem estranho isso. E depois eles iam... partir, entendeu? Depois partiremos. Eles dizem assim, pela carta que eu vi, entendeu? Traduzi tudo, mas para que vocês entendam, aquela sombra tem o formato, cara, o formato certinho de ser, sei lá, por exemplo, o George, entendeu? É a minha única coisa que eu tenho na minha cabeça é isso, gente. Se tudo tá correndo dessa forma, porque todos mostram, tipo, acontecendo alguma coisa, tipo,
Ah, é, minha família, o George sumiu depois que minha família agiu. Se é a Batatinha que tá falando isso, escreveu isso, que a letra tá muito diferente, né? Então é isso que eu tenho pra vocês, gente, tá bom? Então deixa o seu like, não esqueça disso, se inscreva no canal, é nóis, fui.